Eu tive a brilhante ideia de entrar em uma sala de voz do Roblox. Quem foi o ma... Eu já entrei vendo um cara chamando o outro de ma... Vai. E eu achando que o LOL que era o chorume da internet. Em pouco tempo, este raro animal, conhecido como adolescente com chat de voz, conseguiu fazer sua presa, conhecida como Enzo 52669, apertar Alt F4. Ó, segura o Alt e vai apertando até o F10, o F1, F2, F3, Esse F4, ano, até o geral F10. votou no 13. Foi legal. Todo mundo no Lula, Lula. Geral Lula, no Lula. Lula, Lula, Lula. Foi tanto Lula. moleque, cara. Mano, os caras iniciaram uma campanha política do nada. Em 2 minutos que eu fiquei na sala, eu vi três coisas completamente aleatórias e diferentes acontecendo. A radiação dessa sala do Roblox estava tanta que eu resolvi até mudar de sala. Não, não. You are the hell. Don't listen to this white guy. Don't listen to him. Speak He's a dick. slowly, please. Oh, okay. Don't listen to this white guy. He's a dick. Supostamente tinha um gringo na sala aí, né? O que eu duvido muito. Na minha opinião, provavelmente é um BR fingindo ser gringo. E eles estavam educando o gringo, velho. Simplesmente isso. Ensinando o cara a falar bosta em português. Cara, essa experiência do chat de voz do Roblox foi marcante, viu? E completamente aleatória. Confesso que eu tô um pouquinho traumatizado.